Jorge Negrete, motocrossão, meu era absurda. Estou comigo, design, toque na chuva. Lá em cima. O Tatá lançando o DVD, galera que se encontrar dele no estacionamento. Aqui no final, procura 3. Essa moça aqui, ó, ela vai estar vendendo DVD do Tatá. Lançamento exclusivo do DVD do estacionamento. 17 anos de idade, 17 anos de idade, Marcelo Melatinho, mais novo da galera, o mais jovem da turma, Melatinho! Melatinho nem pode andar de moto na rua, mas na pista tá aí, Marcelo Melatinho! Giancarlo Bergamini, Bergamini, Fernandes, hoje, RN Racing, acelera Giancarlo Bergamini, acima da galera! Vizinha de novo pro outro lado, Giancarlo Bergamini de novo, chegando, Jean! Na 12, vemos 112 de Caratinga pra Fervel e a barra. Jorge Negrete, motocrossão, acelera, Fervel. Chama na catraca, na tua. A galera que tá gostando faz barulho aí, arquibancada.
Falou!